Tá gravando? Oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje, não liga pro começo que foi meio aleatório, né? Mas hoje a gente vai jogar um jogo muito legal. Hoje a gente tá sem a presença de ninguém, né? Como que vocês podem ver. E hoje, sabe o que a gente vai jogar? Não, né? Mas talvez você já veja pela thumbnail, se eu conseguir, e também pelo título. A gente vai jogar isso mesmo, amor. Peraí, 99 dias na floresta. Meu jogo preferido até agora aqui no Roblox. Então vamos lá jogar, minha gente. Vamos. Gente, hoje eu vou te ensinar a jogar 99 dias na floresta sem a fogueira. Isso mesmo, gente, sem a fogueira. Sem a fogueira. Pra vocês terem ideia, sem a fogueira. Vamos lá, gente, vamos vir aqui, né? Gente, vamos de um mesmo, só eu mesmo. Por causa que... Desculpa, gente, aquela agora eu tô meio pró, sabe? No 99 dias. Eu não sei o que vocês viram, mas em cima da nossa cabeça tem o nosso dia. De quantos dias a gente ficou. Aí não sei se vocês viram, mas eu não vou falar. Só quem viu vai ver, gente. Vai. Quem duvida. Gente, olha, a primeira coisa que a gente vai fazer é colocar nossa fogueira no nível 4. Se vocês quiserem, pode colocar também no nível máximo, mas não deixa ela no nível 3, nível 2. Nesses níveis assim. Esses niveizinhos assim, sabe, gente? Deixei ela no nível 4 pra cima. Mas como que eu acho muito difícil deixar a fogueira nível... Gente, eu acho meio dificinho deixar a fogueira nível 5, nível 6. Então, gente, talvez a minha fogueira fique nível 4 mesmo. Gente, eu vou pegar aqui um baú. Meu Deus, gente, eu falo muita gente, né? É jeito pra cá, jeito pra cá. Jeito pra cá, jeito pra colar. Gente, não... Vamos julgar nos comentários que eu sou da classe encantador. Mas é tipo assim, eu não gosto da classe médico. É que eu já gosto dessa daqui, da acampador, que dá pra... Que nos primeiros dias dá pra explorar bastante. Por causa que já tem aqui, ó, um tempero. Gente, eu recomendo pra vocês que ou vocês deixem já uma manada assim de carne assada ou fazer um panelão de sopa. Panelão de sopa que eu quero fazer é o que faz sopa, que faz o tempero. Entenderam, gente? Então, né? Aí, saco bom. Então, né, gente? Eu já recomendo que nesse primeiro dia você vá atrás de coelho. Uma das coisas que eu acho que seria até necessário, olha, 2 coisas que são muito boas para você sobreviver. Vejo 99 sem a fogueira. Gente, lembrando, um bicho não pega no primeiro dia. Então, se você quiser deixar a fogueira sem tá acesa, pode, porque o bicho não pega. Vamos colocar esse carvão aqui. Gente, o recomendado é que no primeiro dia você já vai procurar pé de coelho. Ah, Mirelle, mas o que é pé de coelho? Quando eu conseguir, eu te mostro.
Docinho de goiaba. Acabei de inventar esse nome na minha cabeça. Eu acho que tem doce de goiaba. Gente, comenta aí nos comentários se tem doce de goiaba, que eu esqueci de dizer se tem. Gente, ele vai aparecer, só que ele não pega. Se você se aproximar ou jogar a lanterna na cara dele, não é literalmente, gente, é jogar a luz da lanterna na cara dele. Olha, gente, isso daqui é um pé de coelho. Quando você estiver matando um pé de coelho e dropar isso daqui, é um pé de coelho. Então você vai pegar, que amanhã o comerciante vai vir. Olha, gente, o bicho ali, ó. Viu? Viu, gente? Então, né, vou pegar aqui mais madeira pra fazer um... Gente, não esquece de plantar as mudas, viu? Não pode deixar de plantar as mudas. Gente, também, se vocês não sabiam, o bicho quando tá correndo atrás de vocês, eu não sei se isso foi colocado recente ou já é antigo do jogo. Mas se... Olha, gente, o cara já vai vir hoje. Cadê meu pé de coelho? Ah, tá aqui. Vou pegar um machado bom. Obrigada, meu jovem. Gente, eu recomendo bastante vocês ficarem explorando assim. Assim que é bem bom. E também, toda vez quando aparecer esse nome informações, não deixe de clicar, que ele vai mostrar quando lança, aleluia. Quem não sabe, eu adoro lança, é muito bom. Se você encontrar uma lança, parabéns, que dá muito dano, olha. Olha, gente, vou fazer uma demonstração aqui com esse coelho. Com 2 hits, ela já mata. Vamos ver com o lobo, ó. Vem cá, lobo. 1, 2, 3. Só com 3? Eu não contei direito. Só com 3, gente. Gente, eu recomendo desde o dia 2 que você comece a pegar bastante madeira e também bastante carne. Tanto de lobo, tanto de coelho, tanto do que você quiser. Também. E se você vai precisando de baú, vá procurar, menina. Não tenha medo, não. Oxi. No dia 2, não acredito. No dia 2, se te falarem que o bicho não pega também, é mentira. Na verdade, é meio mentira, sabe, gente? Eu vou explicar direito. Se você não sair muito longe da sua base, o bicho não te pega. Mas se você sair muito longe, aí ele te pega. Entenderam, gente? Espero que sim. Se você não entender, eu não vou explicar de você. Não, gente, eu tô brincando. Ai, um baú ali. Eu ainda não peguei, eu acho. Um carvão aqui, eu acho que eu vou pegar em um lobo ali cheirando a árvore. Aê, esse baú, gente, pra quem não sabe, ele é um baú bom. Então, sempre que você encontrar assim, ele é bem bonzinho. Então, não deixe de pegar. Talvez ele pode te decepcionar, talvez, dando uma coisa que você já tem, mas não deixe de pegá-lo, viu? Que ele pode dar coisa pra fogueira, essas coisas, sabe? Gente, corre pra fogueira. Vamos ver a cutscene. Aí do bicho matando o urso. Ok, né? Gente, o negócio aqui bugou, como que vocês podem ver. Vou colocar aqui algumas madeiras. Aqui.
Que eu quero evoluir logo essa bagaça. Finalmente. Fazer isso e isso que salva muito. Vou deixar bem aqui, que eu nunca coloquei aqui. Colocar essas madeiras aqui. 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 Aqui e aqui e ali. Ok, gente. Eu acho que é só pegar umas arvorezinhas. Eu vou pegar essa árvore aqui. Rapidão. Que eu acho que já dá. Ai, finalmente amanheceu. Ok, gente. Eu recomendo vocês ficarem até o primeiro ataque. Aí depois vocês já tentou um máximo para evoluir. O próximo evoluir. Não, gente, o próximo negócio. Para a próxima bancada, para vocês fazerem um panelão de sopa e sopa para você fazer muita sopa, atrás de sopa. Mas se você não conseguir, não tem problema. É só você matar muito animal e colocar na fogueira. E a fogueira, sem eu perceber, já tá no nível 4. Mas, gente, eu recomendo vocês manterem a fogueira até no dia 5. Que constantemente é no dia 4 e dia 5. Então, eu mantenho a fogueira até o dia 5. Depois não precisa mais. E depois eu vou mostrar para vocês várias possibilidades do lugar que você pode ficar. Que várias pessoas já mostraram. Então eu me inspirei nesses canais. Como a raposinha. Não é a raposita do Gacha Life, viu? Viu, galera? Não é a do Gacha Life, é outra. Vou pegar esse carvão aqui que não pode faltar. Na verdade, pode faltar sim. Gente, eu vou matar esse lobo alfa. Toma, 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 toma. Ah! Pra melhorar uma pele de lobo. Olha, gente. Sempre quando vê uma pele de lobo assim, nunca deixa. Kit médico, vou usar aqui em mim agora, que eu tô precisando. Quem não sabia, kit médico e bandagem também serve para te curar. Se você tiver com pouca vida. E também ali eu vou pegar ali e eu já vou pro acampamento para cozinhar umas coisinhas. Noite está se aproximando. Nossa, que bom. Semente de vagalume, ok. Já vou andar com a lanterna na mão. Gente, corre que o bicho vai pegar. Se você escutar tipo um barulhinho de grama e a sua lanterna começar a pifar, cuidado que é o som do bicho vindo atrás de você. Já vou comer essas carninhas. Quando começar do dia 3, gente, não vá de jeito nenhum para fora do mar, para fora da fogueira, quando tiver de noite.
pele de lobo. Gente, o bom de jogar sozinha é que a pessoa não tem que ficar escondendo pro povo não roubar as coisas. É só jogar aqui, ó. Deixar aqui, ó, tudo bonitinho e pronto, gente. Então, no dia 5 ou pro dia 6, eu vou mostrar como é que faz. E no dia 6, eu vou te... Ó, quando você matar um lobo e vier com uma coisa assim, nunca deixe de pegar, que ele é uma pele de lobo. Quando aquele comerciantezinho que eu troquei minha... Ai, eu tava... Quando aparecer lá, se você já trocou o pé de coelho, ele dê pra ele igual como que você deu pro... Olha, gente, é hoje, então amanhã a gente já vai começar a providenciar um lugarzinho, gente, pra nós ficar. Ai, um baú dourado, gente. Olha, gente, que sorte danada. Olha que sorte danada. Que bom! Eu nunca tinha pegado um desse. Gente, se vocês quiserem, nesse modo aqui, é super bom pra vocês fazerem o final triste. Que não vai... Que você... Gente, se vocês quiserem pra... Esse truque aqui é muito bom para vocês sobreviverem muitas noites aqui. Se vocês quiserem até acabar o modo história do 99 dias. Então... Munição de revólver, aê! Então, gente... Sempre quando vê esses parquinhos assim, essas estruturas, eu nunca deixo de vir aqui, porque sempre pode ter uma coisa boa para vocês. E se você encontrar um bolo, não coma se você tiver com... Ai! Lanterna boa, é! Gente, vamos voltar pro acampamento? Tô gravando, mãe. Então, gente. Será que eu já peguei o baú daqui? Já. Então. Vamos voltar pro acampamento. Que eu vou comer pra depois a gente já... Pra gente depois já ir matar os cultistas, né, gente? Pegar aqui. Depois eu... Ih, gente, eles vão chegar. Acho que é melhor ir de lança, gente. Vamos lá, vocês vão de lança ou de revólver, gente, nesse primeiro ataque? Ou de machado também. Vocês vão de qual? Eu vou de lança sempre. Mas quando eu vou com mais gente, eu vou de revólver, se eu já tiver, né? Mas eu gosto mais da lança, que ela dá mais dano. Amanhã vai chover, então é bem bom pra gente, né? Gente, se eu morrer, eu peço mil perdões. Porque eu não sou muito boa jogando sozinha, sabe? Será que já foi? Ah. Sei que tem um cultista besta, né? Nossa, gente, olha que prático e fácil.
Pronto, né, gente? Agora eu vou separar tudo, né? Carvão, já foi direto ligado a ele. Um bolo. Gente, nunca esqueça de pegar bolo, gente. Ai. Vou colocar essas madeiras aqui, que a gente não vai mais precisar pegar lenha pra fogueira. A munição de revólver. Vou colocar aqui. Agora. Amanhã, não sei, mas eu acho que vai dar uma chuvadazinha, então vai ser ótimo pra gente, pra apagar logo essa fogueira. É, vai chover. Gente, pra quem não sabe, toda vez quando um comerciante vem, é um sinal de chuva. Pelo menos na minha perspectiva ó, já tá chovendo. Ai, gente, eu já tenho tudo que ele tá oferecendo. Inclusive, até uma coisa melhor do que ele tá oferecendo. Então, vou pegar essa munição de revólver, mesmo que é o que tem de bom, né? Eu acho que eu vou craftar mais uma coisa aqui. Eu vou craftar uma cama, gente, por ter que passar bem rápido. Porque eu sou muito apressada. Vamos ver as informações de hoje. Com certeza, o carinha veio hoje. Então, gente, vamos procurar um lugarzinho pra gente. Gente, eu recomendo, se você encontrar a casa da árvore, na árvore. Olha, gente, se você encontrar essa casinha, eu recomendo muito vocês. Recipiente de combustível, eu vou pegar, mas não sei pra quê. Olha, vocês vêm pra cá. E aqui é o nosso novo grande lar. Aqui é tudo bom, temos prateleiras funcionais. Outra lança, meu Deus. E também tem esses armeiros. Gente, vamos colocar já tudo aqui, né? Aí você já tem, eu acho que comida suficiente. Se vocês quiserem, podem caçar, fazer umas coisas, sabem, a mais. Gente, que estranho! Ai, que susto! Que susto, lobinho. Meu Deus do céu! O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder, faz o universo estremecer. O sangue de Jesus tem poder. Vou ter que comer o bolo. Gente, cadê aquele kit médico? Será que eu já usei? Gente, responda aí nos comentários. Eu já usei ou não usei meu kit médico? Então, gente, olha. É um lugar bem seguro. Eu não sei se dá pra... Tem umas comidas aqui, pelo menos para 7 dias, eu acho. É só a gente comer uma carne. Gente, mas se vocês quiserem, depois de completar 99 dias, vocês podem ir lá na fogueira, dar uma olhadinha de como que tá. Mas vai preparado, pelo amor de Deus. Pelo menos com um rifle. Abastecido. Gente, se o bicho spawnar aqui, eu juro que eu não posto esse vídeo. Ai! Um lobo! Como, minha gente? Gente, mas, gente, de vez em quando pode dar um bug e um lobo subir aqui em cima, viu, gente? Mas eu acho que o bicho não sobe em si. O bicho em si, eu acho que não sobe. Vamos lá, gente, ó, tá quase. Tá quase. Gente, eu queria salvar o Dino Kid.
Ó, gente. Olha, amanheceu, gente. Eu vou salvar o Dino Kid. Vou pegar essa munição de revólver. E vou dar uma passadinha lá na fogueira. Pra deixar o Dino Kid. Ai, meu Deus! Eu vou ter que ir pra fogueira. Vou dar uma passada aqui na fogueira pra ver como é que tá. Gente, eu vou pegar aqui umas... Se vocês quiserem, você pode comer carne crua. Mas cuidado. Mas cuidado. Mas cuidado, viu, gente? Pra vocês não morrerem. Que além da carne crua, dá pouca coisa, dá pouco negócio. Ainda dá um daninho, ó, como que vocês podem ver. Então, o que eu recomendo é que vocês comam. E um cultista tá atrás de mim, não sei porquê, que eu não fiz nada pra ele, eu só passei perto. Gente, esses cultistas são toda hora no alerta, né? Engraçado. Gente, Gente, como que vocês sabem que chegou o mês do estudante? Então, falem aí nos comentários o que a sua escola vai fazer no dia do estudante aí pra vocês. A minha, como que eu tô estudando aqui numa escola que é pública, mas com muito dinheiro. Vai ter um negócio de balada, não sei como é que é direito ainda, porque é só passar um comunicadinho lá nas paredes da escola e pronto. Gente, eu recomendo que uma parte seja só comida da sua base e outros sejam só de outras coisas que também você precisa para sobreviver. Vou comer essa carne crua mesmo. E, gente, é só você ficar aqui, ficar olhando assim, só esperando ele passar, igual como que você faz na sua base normal. E como que esse louco foi parar aqui dentro? Gente, o 99 dias tá muito bugado pra mim nesses dias. Ele tá travando. Eu não sei o que aconteceu. Se alguém conseguir aí nos comentários me responder porque ele tá assim, eu agradeceria muito. Gente, me dá uma agonia esse que o bicho faz. Então, gente, se você está gostando do nosso tutorial de como sobreviver 99 dias na floresta sem fogueira,
Gueida, deixa o like e se inscreve no canal se você gostou, tipo assim, muito do vídeo. Tá bom, galera? Tudo certo? Combinado? Combinado. Coloca aí nos comentários que tá bom. Que tá combinado. Tá combinado, galerinha? Tá combinado? Se não tiver, não tem problema, gente. Ok, gente. Se vocês quiserem, eu posso fazer uma gameplay tipo assim, normal. E um lobo alfa tá atrás de mim, tá atrás de mim. Um lobo alfa tá atrás de mim, eu vou morrer, meu Deus do céu. Aleluia, não morri. Tá não. Peguei um diamante, diamante a gente nunca descarta, né, minha gente? Olha, gente, é ali, ó, nossa casinha, ó. É ali. O negócio da bigorna tá ali, mas eu não vou, porque eu não quero. Ai, Mireille, por que você não vai salvar o Dino Kid? Porque eu não quero também. Na verdade, eu quero, só que esse lobo é muito chato. E também eu tô com pouca vida. Ai, que falta que uma bandagem faz. Tem hora que a pessoa olha assim e diz, por que não foi com... Tem hora que eu fico pensando, eu tinha ido com a minha classe de médico. Oi, fada. Olha, gente. Quem acha a fada bonita, deixa o like. Tchau, outra pele de lobo. Pra mãe. Gente, eu recomendo vocês nunca... Vocês podem também escolher outras casas. Mas, se a sua casa for terrestre, tem um risco maior de um lobo entrar na sua casa. Tipo, se você escolher aquelas torres de observação, tá tudo certo, mas um lobo pode subir aquelas escadas. Olha, gente, a fogueira ainda não se apagou e não sei o que aconteceu com a chuva. Que quando eu não quero, aparece. E quando eu quero, não aparece. Não é engraçado, gente? Gente, vocês já tentaram? Vocês já tentaram, gente? Pegar... Ah, meu Deus do céu! Vocês já tentaram, gente? Pegar... Sobreviver 99 dias na floresta sem estar na base? Sem fogo? Eu já consegui, mas não foi por querer. Foi por causa que a fogueira se apagou mesmo. Gente, mas também tem um jeito bem fácil que se vocês quiserem, é só colocar nos comentários que eu faço uma gameplay mostrando como que sobrevive. E outro lobo, eu não tô entendendo como é que esses lobos estão aparecendo. Gente, como é que esses lobos estão aparecendo? Gente, cuidado com o lobo. Cuidado, porque de vez em quando vai vir os lobos. Gente, eu acho que eu nem vou ir caçar hoje. Hoje eu vou aproveitar. Gente, nem vale a pena eu ir lá pra ver o que aquele cabra tá oferecendo.
duas informações. E os cultistas vai vir hoje, ótimo. Pra eu ver o que acontece. Gente, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Gente, vamos ver se nossa fogueira se apaga. Dessa vez, pelo menos. Apaga! Apaga no canal, é? Ai, gente, que chatice. Gente, quem não sabe, o mapa não funciona se a fogueira não estiver acesa. Então, gente, a gente só vai poder ficar nessa parte aqui, ó. E quem não... Essa parte aqui, ó. Ou senão a gente se perde, aí o bicho nos pega aí o vídeo acaba, gente. Gente, vamos fazer assim. Se eu sobreviver até o dia 20, vocês viram que funciona. Não pula nenhuma parte, viu, minha gente? Vocês não vão dizer, clickbait. Sendo que não é clickbait. Gente, eu tô muito... Gente, eu tinha até esquecido que eu tô com uma lanterna forte. Olha, pá! Olha, gente, ilumina bastante essa lanterna forte. E agora, eu acho que já dá pra gente sobreviver 20 dias. Diga logo, se não deixar, a gente tá logo no dia 11. Só mais alguns diazinhos, vai, 9 dias. 9 dias só. 9 dias só, lutando com os lobos aqui pra ali, que não sei como eles sobem. Melhor parar de comer. Olha, você será atacado. Você será atacado. Esta noite volte para o seu fogo. Vanada. Não sei o que eu tô fazendo. Só de chamar a galinha, mas... Gente... Olha... Os cultistas vai vindo, eu tenho certeza. Ou seja, gente, se eu sobreviver até o dia 20, vocês vão ver. Gente, a minha ideia veio do canal Raposita. Então, eu não vou colocar o link na descrição, por causa que eu não sei. Mas essa... Mãe? Por causa que eu não sei. E se inscreve lá no canal dela, que é muito bonzinho, que é muito legal. E ela dá também várias dicas, e um lobo tá aqui, não sei como. Outra pele de lobo. Olha, gente, o micro-ondas para nós assar as carnes. Gente, é claro que não funciona, mas eu vou colocar mais carne aqui dentro. É, brincadeira, não vou não. Tem uma carne assada aqui ainda. Tem. Vou comer. Gente. Lobo velho chato. Já morreu? Pelo amor de Deus, eu não aguento esses lobos, não. Vindo invadir minha base, não. Gente, de vez em quando vocês já ficam com um revólver assim, com uma lança, assim já preparado, que o bicho, talvez vendo que você não vai conseguir te pegar, mande os lobo te pegar. Que quem não sabe, o bicho manda lobo pegar a pessoa. E eu tô com muita fome. E aí, isso mesmo que eu queria. Gente, agora eu acho que é só a gente ficar aqui. Quando a gente tiver com fome, é só papar.
Olha, gente, a gente já tem tudo necessário. O fofo já tá bem pequenininho. Então, já o bicho... Então, gente, vamos lá, juradinho. Juradinho de dedinho. Se a gente conseguir ir pro nível... A fogueira está quase extinta. Isso mesmo que eu quero. Então, eu posso te ensinar vocês como que faz pra... Gente do céu. Que demora pra fazer 20 dias. Gente, agora a gente não tem mais mapa, não tem mais fogueira. Agora estamos no nível extreme. Não. Gente, se um lobo entrar aqui dentro, eu morro. Mas, gente, se eu morrer, o vídeo acaba, mas vocês vão ver que não é clickbait. Que eu vivi até agora com esse tanto de tempo. Então, né, gente? Então, sabe, né? Se vocês quiserem que eu ensine os outros 2 jeitos de sobreviver 99 dias na floresta sem fogueira, é só escrever queremos nos comentários. Queremos os outros tipos de como sobreviver 99 dias na floresta. Então, né, gente? Já sabem, né? Gente, e tome cuidado. Quanta vez, se você tiver um revólver, fique com o revólver na mão. Mas como que eu prefiro lança, eu vou ficar com a lança. Gente, eu recomendo muito que vocês fiquem de primeira pessoa, que vocês tenham uma mirazinha assim. Principalmente se você tiver de arma, de revólver. Isso mesmo que vocês entenderam. Você vai... Aí você já vai ter uma mirazinha, ó, e pá! Tipo assim, ó, o cultista tá aqui, você não consegue mirar, você fica assim, aí só fazer assim, pá! E você matou o cultista. Oi, lobinho, tudo bem? Agora foi que deu. Gente, não sei se eu sobrevivo essa noite não, viu? Ai, que susto, lobo! Ave! Meu Deus! Tem que comer uma carne crua. Se eu tomar um daninho, eu morro. Eu vou de F. Que demora, gente. Gente, se esse vídeo ficar demorado, 1000 perdões. É que jogar 99 dias é muito longo, gente. Então, gente, vocês já viram que funcionou. Funcionou bastante. Então, se vocês gostaram, deixa o like. Se você caiu de paraquedas e gostou do vídeo, se inscreve no canal. E tchau, tchau, beijinhos. E não se esquece, não esqueça de passar no meus shorts e na minha comunidade. Tchau, tchau. E não esqueça de falar se vocês querem a parte 2 e a parte 3 desse vídeo. Tchau, tchau. Beijo, beijo e um beijo e um queijo.